Salve família Chat Games, estamos junto. Família, eu quero compartilhar com vocês algo que aconteceu. Hoje eu fui no centro, quem viu o vídeo hoje, eu fui, mostrei três jogos de PlayStation 4 e dois jogos de Nintendo 3DS, né? Tá até aqui. Os jogos de 3DS eu comprei, que foi do Rafael, parceiro. E ele falou assim, ó, eu tenho três jogos de PlayStation 4 aqui. E eu quero vender, mano. Quanto você paga? Eu falei, ó, eu pago X. E lá, se você pagar X, nós fecha. Eu falei, então, só que eu não tenho dinheiro aqui, mano. Eu posso pagar depois, quando eu vender? Ele falou, demorou. Aí cheguei em casa, fiz o vídeo, pá, bonitinho, que não sei o quê. E anunciei os três jogos por um valor. Quem tá no meu Facebook lá acompanha, sabe que eu não vendo as coisas caro. E eu vendi. Aí eu mandei mensagem pra ele aqui no WhatsApp. Falei pra ele assim. Falei, ô, manda pra mim a sua conta aí, que o cara vai depositar amanhã, velho. O dinheiro dos jogos eu já passo pra você. Aí ele falou assim, sabe essa grana que você vai me dar? Posso fazer um pedido pra você? Falei, pode, fala aí, mano. Ele pega essa grana aí, compra um presente pra sua filha. Sei que é um homem de palavra, faz essa por mim. Tenho uma filha e não mora comigo, mora em Recife. Vejo, eu vi você com ela, o vídeo você deixou ela apresentar, me bateu uma saudade da minha filha. Mas enfim, compra um presente pra ela e fala que foi um tio abençoado que deu. E mano, eu não sei o que falar, tipo, sem palavras. Agradeci ele assim, tipo, suei pelos olhos, tá ligado? Tô quase suando os olhos aqui de novo. E tipo assim, família, não foi pelo dinheiro, tá ligado? Foi pelo gesto, mano. Ele tem uma filha que tá longe dele. E ele viu minha filha aqui apresentar um vídeo que eu deixei ela fazer. E tá ligado? Não sei, mano. Não sei explicar, tipo. E ele quis ajudar. Eu vou comprar um presente pra ela. Eu vou levar pra ela comprar um presente. Vou filmar pra galera ver. Tá ligado? E eu tava comentando com a minha mãe. Eu falei, mãe, eu ia fazer um vídeo. Caixinha do Natal Chat Games. Pra quem quisesse ajudar o canal. Tá mandando uma quantia. Seja 2, 3, 4 reais. Mas eu nem vou fazer mais, mano. Eu ganhei meu ano aqui, parça. Ganhei meu dia. E tipo assim, não é só ele, tá ligado, que faz isso. Teve muito, mano, outras pessoas. Não tô falando em relação a dinheiro, mas videogame que já mandaram. Falou, mano, vende aí, pra você fazer um dinheiro. Pra quem não sabe, família, eu vivo do canal. Eu tenho 5 mil inscritos. Eu não tenho emprego, tá ligado. Eu não tô aqui reclamando não, agradeço a Deus tudo que eu tenho. Eu vivo do que eu faço. Ah, como você tem 5 mil inscritos e você vive do seu canal? Eu busco videogame. Quem sabe no canal tá faz tempo, sabe que eu busco videogame. Eu busco videogame e eu vendo, mano. A minha vida é assim, tio. É 2 anos que eu tô assim. Vende bem? Família, tem mês que vende bem quando eu tenho mercadoria. Quando eu não tenho mercadoria, eu tenho que dar meus pulos, velho. Mas eu agradeço a Deus tudo que eu tenho, tudo que eu conquistei, mano. Foi graças ao canal. É 5 mil inscritos, mano. Mas é 5 mil inscritos que, meu Deus, velho. Mano, eu só tenho a agradecer vocês, tio. Eu sei que vai ter mais vídeo. Esse poderia ser o último vídeo do ano do canal, tá ligado? Mas eu não sei. Mano, tô sem palavras, tio. Sem palavras de verdade. Então, Rafael, muito obrigado. Que Deus abençoe sua vida e sua família, mano. Que você possa ser próspero mais e mais em nome de Jesus. E Deus abençoe a todos, mano. O canal Chat Games tem me dado frutos, vocês não estão ligados. Só pra quem tá perto mesmo assim, ó, que vê, mano. Eu consigo pagar minhas contas, velho. Mano, eu não sei como que eu consigo pagar minhas contas. É sobrenatural, tá ligado? Eu não sei qual que é a religião de vocês. Eu sou cristão, eu sou evangélico. E eu não tenho vergonha disso. Eu sei que no meu canal tem ateu, eu sei que no meu canal tem isso, tem aquilo, mas, mano, eu respeito todos e amo todos, velho. Independente da sua religião, da sua opção sexual, mano, eu te amo, em nome de Jesus, velho. E sei lá, tio, isso me comoveu e eu quis compartilhar com vocês, tá ligado? E é isso. E o canal grande lá, família, de 200 mil inscritos, eu vou vender, velho. Vou vender, porque ele tá me tomando muito tempo e eu não tô conseguindo trabalhar com esse. E eu vou tentar postar um vídeo por dia pra vocês, seja eu indo correr ou eu indo comprar pão, tá ligado? E eu quero ficar mais próximo de vocês, mano. E, mano, obrigado. Obrigado de verdade. Tamo junto, família. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, mano. Paz.